preparada, falta para o time da ABC. Autorizada a cobrança, chegou, preparou, bateu. Defende o goleiro Andrade. É verdade, mas tinha um perigo da bola tá lisa, né? Bola molhada, graças ao goleiro. Cartão amarelo para o Ivan, lateral já cobrado. Chegou no meio, olha o time da ABC, tá chegando. Quem sabe pode ser agora, dominou, chegou, bateu, defendeu o Andrade. O Ivan jogou para longe. O ABC chegando com as jogadas demais. Vem para a cobrança ali. Ivan, cobrou aberto, subiu, meteu a cuca, legal, é gol! Gol! Então, chutou, fez um defesaço, gosto. Então trocaram rapidamente agora, chegaram muito próximo. Ele pode pintar o segundo, bateu, defendeu o goleiro Edson. Chegou o Júnior Pariu, bateu Edson, outra vez, mergulha! Ah. Agradecer a Deus pelo resultado, foi aquilo que nós combinamos, se não íamos perder, se não íamos ganhar, não perdia, e isso foi feito. Estamos hoje terceiro colocado na classificação, então vamos seguir a vida. Quarta-feira, preparem que a gente está jogando. É grupo que vai rodar e é grupo forte. E a gente precisa de todos vocês.